Que estão, né? Até o Silerian Antímor, da jornalista Sira, quarta semana, né? E o Ministério Finança. Não, não, político Sirene, politiza cala. Buca na, buca oi. Ade, ame catua Sirene, né? Nane sa mão catua sanana, ga, mão luolo, ga, mão mariga. Sira, agora buca oi, né? Atubane, né? Sira, alo funona. Agora, hadrome tem que hadrome onia povo. Hadrome, o funo bo onia povo. Funo bo onia nação. Agora, alo insa por onia povo, lá bele morre, mate amla, lá bele mate pa moral. Tem que morrer. E tem, lá os buca, buca oi. Lá os políticos falam, be, colhe arbitro de itne. Lá vele colhe arbitro de itne. Governo, sane, sane. A uso. É mais, lá vele critica o governo, ba situação, itne. Né, lá os governo angria. Queria, ita ajuda. Governo, atual o insa para resolver o problema, itne. Ita lá vele critica mal com o sai. Governo inconstitucional, governo incapacitado. Ou be, colhe, tem, oba, ne, vamos, lá no, ou alô, a atilimos ia. Né, mas não, ita buca ajuda mal, e a situação difícil, itne. Leremos a sua comunidade a tutar na fatina esperança para o governo, que resolve o desastre natural e o território toma Napoleão Xavier Dilma Sujeti, GMN.